Que lado? Ali na cadeira. Ah! Eu fui, irmã. Valley of the Witches, da Kiki, qualquer coisa da casa do Hall, acho eu. Yeah. Sibéria, é o nome. Orion. Já me soube que ela era do outro lado. É normal, até que tu. Peraí. Estou a perceber nada. É ali embaixo. Já, a entrada é ali embaixo. É ali embaixo. Sim, aqui é frio. Tirem os bilhetes. Fica aqui, irmã. Eu fico aqui. Eles vão fazer uma torta com ele.
Right. Eu quero levar uma bolota de... Aquilo era uma... Ok. Sim, mas era só no desenho. Estava a ver que ia aparecer. Ah! Está aqui o mapa. Dondoco, é aqui. Uhul! Que boa Dondoco agora. Por causa das botas. Uhum. Eu fiquei em direção para agora. Minha vaca, que merda. Que cute. Deve ser pessoa, era uma emergência de conseguir ligar. Mas eles provavelmente vão demorar 30 minutos para atender. Agora que é uma capa d'água, eu vi aquela limonada. Irmã, pode-me tirar uma foto ali? Inventaram. Quer brincar, Alicia? Foram eles que criaram isto? Já! Não, pode não. Olha, peraí, deixa eu ver o que tem aqui. Se tiver as agulhas. Mas isso é super. Lá fora. Olha aqui, tinta da China e cartas. Oh, stamps. Que giro. Oh, flashlight. É um bilhete. Acho que é um selo. São as coisas da sorte. Mesmo pad. Oh! Jogos. Vamos tomar chá. Talk. Vamos tomar chá. Eu quero abrir bem. Está aqui o chá. Não queres brincar aqui? Abre de cima, abre de cima. Olha. Não tenho vontade de isto um bocadinho de brincadeira. Brincar com isto. Abre isto aqui. Quer me gerar? Peanuts falsos. Peanuts! Será que isso era uma opção? O pai ia comprar o meu. Se nós dissermos, aposto que ele arranja. Irmã,
normal. É isso normal. E o burro they open it in August.